por Julie Wedgeby. Independentemente do que você ver, fique firme. Filha, escreva para o meu povo. A batalha nos céus impera e muitos serão destruídos por falta de conhecimento. Eu disponibilizei a verdade a todos que procuravam de verdade, mas poucos seguiram o caminho estreito que leva à vida eterna. O reino das trevas tenta furiosamente corromper todos os aspectos da vida de vocês. O veneno que eles lançam contamina e permeia cada vez mais. Satanás sabe que o seu tempo está diminuindo a cada dia. O caos e a confusão que estão em andamento foram planejados desde o começo, e muitos estão sendo arrastados pelas correntezas do mal, da corrupção, perversão, ganância e decepção. Verdadeiramente, vocês não devem confiar em nada e em ninguém, a menos que eu revele que são de mim. Durante esses tempos, eu instruí vocês a serem cautelosos, diligentes em oração, disciplinados, sóbrios e que ficassem concentrados apenas em mim. Os alicerces estão desmoronando e os sistemas do mundo estão fora de controle. O palco está montado para a besta tomar o seu lugar como governante mundial. Ele executará as coisas que o seu pai lhe ensinou e parecerá poderoso e benevolente a princípio, com planos incontestáveis para resolver os maiores problemas do mundo. Quando os portais do inferno se abrirem, muito do que tem acontecido agora será alimentado pela grande liberação das forças das trevas ou demônios. O número deles é significativo, mas ainda assim sem efeito contra o meu exército remanescente. Vocês devem se lembrar de orar de forma agressiva e frequente. Citem as minhas escrituras repetidamente, declarando suas posições e reivindicando o meu poder e autoridade sobre todo tipo de mal, e eles fugirão de vocês. Os meus depósitos de bênçãos inundarão aqueles que andam em minha herança, como meus filhos e filhas. Orem para que o meu reino angelical esteja cada vez mais engajado em ajudá-los, lutando e protegendo vocês, e em algumas situações, levando aos lugares que preparei para vocês. Não se envolvam em assuntos mundanos e nos eventos atuais. Eles foram enviados para afastá-los de mim. Eu disse a vocês que isso viria. Agora está aqui. A agitação só aumentará. Em breve, muitos lugares ao redor do mundo estarão fora de controle e a próxima fase do plano do inimigo começará. Está tudo planejado. Você tem muito pouco tempo até que essa segunda onda ou fase comece. Minhas instruções individuais para vocês trarão paz, se forem verdadeiramente de mim. Quando não houver paz, espere. Vocês devem estar direcionados ao que é divino e devem permanecer em completa rendição e obediência. Sejam muito sensíveis ao meu espírito e estejam prontos e com fé quando eu chamar. O medo não tem lugar em vocês e desde que vocês me mantenham em primeiro lugar em suas vidas, tudo o que vocês precisarem será fornecido, não importam as circunstâncias externas. Eu farei a minha morada naqueles que me amam. Orem por minha sabedoria, conhecimento, discernimento e revelação. Orem pela medida completa de fé que lhe foi prometida. Está na hora do meu povo se levantar em grande fé agora e ficarem firmes. Independentemente do que vocês verem, orem para serem esvaziados várias vezes ao dia, se arrependendo e se preparando para serem a minha habitação de forma completa. Eu habito apenas em vasos que se esvaziam, que limparam as manchas do pecado repetidamente, diariamente,
e estão em santidade. Exijo santidade e obediência, e recompensarei aqueles que seguem os meus passos. Eu mostrei o caminho, meus amados. Andem nele. Deem tudo de si, e vocês terão tudo de mim. O tempo está sendo encurtado a favor do meu povo. Não se preocupem quando vocês acharem que deixaram as coisas inacabadas. Façam o que puderem com a graça que eu dou a cada dia e deixem o resto comigo. Eu tenho vocês na palma da minha mão e nenhuma arma forjada contra vocês prosperará. A escalada dos acontecimentos está vindo. Vocês devem ter suas casas espirituais em ordem. Isso é o mais importante. Retirem-se de qualquer situação ou relacionamento que não glorifique a mim. Há muito em jogo. Assim como eu prometi, aqueles que seguirem as minhas instruções e obedecerem aos meus mandamentos terão paz e alegria que só podem vir de mim, pois tudo ao redor de vocês será destruído. Vocês também irão ver aqueles que não se renderam completamente a mim ficarem ainda mais agitados, angustiados, zangados e rebeldes, porque as trevas e a luz não podem habitar juntas. E eu continuarei a endurecer o coração daqueles que não querem andar na verdade ou andar nos meus mandamentos. Quando as portas de entrada do mal não são fechadas, o veneno que atravessa os olhos ou os ouvidos apodrece e se espalha, fazendo com que a alma se afaste ainda mais do meu coração. Eu gostaria que não fosse assim, mas todos devem fazer uma escolha por livre arbítrio para me servir ou servir a Satanás. É profundamente simples quando reconhecido, mas muitos foram enganados. Continuem orando por ele sempre, para que os olhos de entendimento sejam abertos para receber a verdade antes que seja tarde demais. O dia passou, a noite está aqui. Orem para que a minha luz inunde todas as fibras do seu ser e observem o que eu farei. Eu farei algo nos seus dias que vocês não acreditariam, mesmo que lhes fosse dito. Yahushua. Versículos. Romanos 12, versículo 2. E não sede conformados com este mundo, mas sede transformados pela renovação do vosso entendimento, para que experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Romanos 13, versículo 12. A noite é passada e o dia é chegado. Rejeitemos, pois, as obras das trevas e vistamo-nos das armas da luz. 1 João 2, versículo 15. Não ameis o mundo, nem o que no mundo há. Se alguém ama o mundo, o amor do Pai não está nele. Colossenses 3, versículos de 1 a 2. Portanto, se já ressuscitastes com Cristo, buscai as coisas que são de cima, onde Cristo está assentado à destra de Deus. Pensai nas coisas que são de cima e não nas que são da terra. 1 Pedro 5,8. Sede sóbrios, vigiai, porque o diabo, vosso adversário, anda em derredor, bramando como leão, buscando a quem possa tragar. Efésios 5, versículos 15 e 16. Portanto, vede prudentemente como andais, não como nécios, mas como sábios, remindo o tempo, porquanto os dias são maus. Mateus 6, versículos 19 a 21. Não ajunteis tesouros na terra, onde a traça e a ferrugem tudo consomem, e onde os ladrões minam e roubam. Mas ajuntai tesouros no céu, onde nem a traça nem a ferrugem consomem, e onde os ladrões não minam nem roubam. Porque onde estiver o vosso tesouro, aí estará também o vosso coração. Gálatas 1, versículo 10. Porventura, procuro eu agora o favor dos homens ou o de Deus? Ou procuro agradar a homens?
se agradasse ainda a homens, não seria servo de Cristo. 1 João 5:21. Filhinhos, guardai-vos dos ídolos. Apocalipse 14, versículo 8. E outro anjo seguiu dizendo: Caiu Babilônia, aquela grande cidade que a todas as nações deu a beber do vinho da ira da sua fornicação. Daniel 2, versículo 21. E ele muda os tempos e as estações. Ele remove os reis e estabelece os reis. Ele dá sabedoria aos sábios e conhecimento aos entendidos. Romanos 6, versículos de 15 a 18. E daí? Havemos de pecar porque não estamos debaixo da lei e sim da graça? De modo nenhum. Não sabeis que daquele a quem vos ofereceis como servos para obediência, desse mesmo a quem obedeceis sois servos, seja do pecado para a morte ou da obediência para a justiça? Mas graças a Deus, porque outrora, escravos do pecado, contudo, viestes a obedecer de coração a forma de doutrina que fostes entregues. E uma vez libertados do pecado, fostes feitos servos da justiça. Filipenses 4, versículo 7. E a paz de Deus, que excede todo entendimento, guardará os vossos corações e os vossos pensamentos em Cristo Jesus. Lucas 10, versículo 19. Eis que vos dou poder para pisar serpentes e escorpiões, e toda a força do inimigo, e nada vos fará dano algum. Mateus 17, versículo 20. E Jesus lhes disse: Por causa de vossa incredulidade, porque em verdade vos digo que se tiverdes fé como um grão de mostarda, direis a este monte: Passa daqui para acolá, e há de passar, e nada vos será impossível. Salmos 27, versículos de 1 a 14. O Senhor é a minha luz e a minha salvação. De quem terei medo? O Senhor é a fortaleza da minha vida. A quem temerei? Quando malfeitores me sobrevêm para me destruir, meus opressores e inimigos, eles é que tropeçam e caem. Ainda que um exército se acampe contra mim, não se atemorizará o meu coração. E se estourar contra mim a guerra, ainda assim terei confiança. Uma coisa peço ao Senhor e a buscarei, que eu possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a beleza do Senhor e meditar no seu templo. Pois no dia da adversidade, ele me ocultará no seu pavilhão, no recôndito do seu tabernáculo me acolherá, elevar-me-á sobre uma rocha. Agora será exaltada a minha cabeça acima dos inimigos que me cercam. No seu tabernáculo oferecerei sacrifício de júbilo, cantarei e salmodiarei ao Senhor. Ouve, Senhor, a minha voz. Eu clamo, compadece-te de mim e responde-me. Ao meu coração me ocorre, buscai a minha presença. Buscarei, pois, Senhor, a tua presença. Não me escondas, Senhor, a tua face. Não rejeites com ira o teu servo. Tu és o meu auxílio. Não me recuses, nem me desampares, ó Deus da minha salvação. Porque se meu pai e minha mãe me desampararem, o Senhor me acolherá. Ensina-me, Senhor, o teu caminho e guia-me por vereda plana, por causa dos que me espreitam. Não me deixes à vontade dos meus adversários, pois contra mim se levantam falsas testemunhas e os que só respiram crueldade. Eu creio que verei a bondade do Senhor na terra dos viventes. Espera pelo Senhor, tem bom ânimo e fortifique-se o teu coração. Espera, pois, pelo Senhor. Amém.